Violento e intolerante, mais de 1.000 trabalhadores rurais se enterram a campo por 17 de avenida do Centro de Minas, reivindicando educação, terra, convivência com o semiárido. Dia do cerco, começa a concentração de policiais do batalhão de choque, GAT, Casa Militar, Corpo de Bombeiro, Polícia Militar. Cerca de 1.000 policiais estão distribuídos, fechando as vias de acesso ao acampamento. Ninguém entra, sai. MST tenta buscar comida, mas são barrados pelos policiais. Mas graças à solidariedade da sociedade civil e da resistência dos camponeses internos, o cerco finaliza com a grande celebração de vitórias e conquistas, reafirmando a importância de que só a luta e a mobilização popular é capaz de fazer alguma mudança neste país. Não,